must be wrong. You think I'm blind. So much for trust, so much for trust. You paint your lies in black and white. Your colors show more than you know. Além de ajudar o bar a enfrentar esse momento tão difícil, ao se tornar membro, você tem acesso a emojis e conteúdos exclusivos, além de muitas outras vantagens. Confira nossos pacotes e venha para a família mais rock and roll do Brasil. Manifesto Bar, desde 1994, trazendo o melhor do hard, heavy e classic rock para você. Fala galera, sejam todos muito bem-vindos ao Manifesto, sejam todos muito bem-vindos à casa mais rock and roll da galáxia. 2021 chegou, né? Parecia que não ia chegar nunca, mas finalmente chegou e temos aqui Manifesto de portas fechadas. E hoje a gente vai passar um especial para vocês, para todos os nossos amigos, nossos clientes, os fãs da casa e das bandas. Nós vamos passar uma retrospectiva das melhores lives de 2021, mas aquela velha de sempre, né? 2021 chegou, mas não mudou muito não. Se inscreve no nosso canal, clica no sininho para ativar as notificações e já deixa aquele joinha pro YouTube divulgar mais essa live hoje que é especial, os melhores de 2021. Muito obrigado, sejam todos muito bem-vindos e claro, tenham uma ótima noite e um ótimo show. Supreme. Esse som vai pra galera do Voltadil, pra galera de todo mundo que tá acompanhando lá nos amigos da Heaven and Hell. Todo mundo que tá no grupo dos amigos da Heaven and Hell. We'll rock! We'll rock! We'll rock! Princess, see the traces of things they want to be. Only we can see. Come for killing, leaving citizens with the clouds to leave behind. Penetrate your mind, settle love, singing songs. He's feeling that rain. I've been so alone, counting down the window by them balls. I've been so alone, down in the bed, go fire down balls. I feel so alone, turning down the bed on fire again. I feel so alone, turning down the bed on fire again. I feel so alone, turning down the bed on fire again. Dance with the dead in my dreams. Listen to the hallowed screams. The dead has taken my soul. Temptation lost of control. 60 seconds. Ah, now we're going to play the correct song, okay? This is a song called Shots in the Dark. Clap your hands, come on. Home too, man. Pipa! São Paulo no Manifesto aqui. Tá bom, galera? Esse som é do álbum Fear of the Dark, que se chama Wasting Love. Desperate cry, just today. Bom, vou interromper um pouco a live aqui, esse especial, para... Vamos falar, ó, o manifesto está aqui, fechado, estamos fechados, não só por conta de ser o ano novo, não, é porque entramos na bandeira vermelha aqui em São Paulo, né? E tá mal maluquice. Eu resumo, não é novidade para vocês, não é novidade para nós, não é novidade para ninguém. O manifesto, assim como todo mundo do ramo do entretenimento, está sendo mega afetado por essa situação atual. E não está sendo fácil, nem um pouco. Quando nós começamos as lives lá em abril, cara, em abril de 2020, nós começamos a fazer essas lives. O intuito das lives era o quê? Levar um pouquinho do manifesto aí para vocês e, é claro, buscar uma ajuda, uma forma de manter as portas abertas. E estamos aí já em 2021. Ainda não foi nada resolvido e as coisas estão piorando. Vocês podem nos ajudar na vaquinha, compartilhando, chamando a galera para se inscrever no nosso canal e quando isso acabar, claro, a galera para vir para cá. Mas vamos falar um pouco sobre o que é o manifesto. Cara, são 25... Essa camiseta já ficou velha. São 26 anos já. Já são 26 anos de muito rock and roll. São 26 anos vivendo disso, de rock and roll aqui no Brasil, remando contra a maré, como sempre. Quem tá nesse business sabe como é que é. Você não tem apoio, você não tem ajuda de nenhuma parte, você não tem... É como se rock não fosse cultura no Brasil. Essa é a verdade. Dá essa sensação, como sempre. Mas não interessa. Para nós, isso sempre foi um desafio e nós damos sempre o nosso 110% para fazer o melhor, a melhor noite, o melhor som, com as melhores bandas. Cara, o manifesto, hoje não, né? Vamos lá, antes dessa pandemia... O manifesto empregava aí mais ou menos 25 pessoas diretamente, e isso só da galera que trabalha aqui para fazer a noite. É som, é cozinha, bar, atendimento, segurança, portaria, gerência, todo mundo. Cara, são 25 pessoas no mínimo para poder fazer a noite acontecer, para poder fazer essa máquina que é o manifesto rodar. Isso diretamente. Fora as bandas que estão aqui. São, vamos lá, numa noite normal, antes dessa loucura toda, pô, 2, 3 bandas aqui no palco, pelo menos 15 músicos aqui trabalhando para levar muito rock and roll para vocês. Meu, olha o impacto que isso deu. Isso aqui no manifesto. Fora todos os outros lugares, todas as outras casas, tudo. Aqui o impacto para nós foi muito pesado, foi um golpe muito violento e realmente cada dia é uma surpresa. Fora, é claro, também as surpresas que vêm nos noticiários, que vai bandeira isso, bandeira aquilo, fecha, abre, não pode, pode, não pode. Cara, você nunca sabe. Toda semana, quando a gente termina o final de semana de live, segunda-feira, qual que vai ser a surpresa? A gente nunca sabe. Então, nós estamos aqui fazendo o nosso melhor, fazendo essas lives para vocês e, quando podia, para a galera que podia vir aqui, né? Então, pessoal, por favor, quem puder, contribua, compartilhem. Vamos fazer? Então, vamos lá. Anthrax. Manifesto. Don't forget to mention the way we forgot it all today. Combination by your honesty is the price of the hour. Valeu. It's time to psycho fucking social. Yeah. Nessa hora nós temos que fazer valer aquilo, o rock and roll, todo mundo tem que se unir. Nós que curtimos, que amamos esse estilo, que temos isso como estilo de vida, nós temos que nos unir para poder fazer a coisa continuar. E o rock and roll não morrer nunca, e lugares como o Manifesto poderem sobreviver a esse caos todo. Sem apoio, sem ajuda de ninguém, a única ajuda que nós temos realmente são de vocês que estão aí nos assistindo, nos curtindo e que amam o Manifesto, assim como todos nós. Mais uma vez, muito obrigado a todo mundo que nos ajudou a passar aí por esse 2020 caótico, e 2021 vamos torcer que a coisa se resolva, acabe logo tudo isso e nós possamos receber todos os nossos amigos, nossos clientes, todo mundo que nós amamos aqui no Templo do Rock. Obrigado, galera. got to turn. I got to live. I know I'm gonna die, but I don't care. Get up! Everybody's gonna roll their beer. É a próxima música. just screams your freedom. Still you're waiting to me. The chain must come like angels and dying and dying. We'll see the sun like endless. You praise to, you pray for and die. Nobody sees when the things of the times we all do. Give it up, come on, give it all you got. Right, right, train. Boa noite a todos que estão nos assistindo aí na internet. Nós somos aí o Tio Glória, pessoal! Boa noite a todos, boa noite pessoal. While we're out, a message says feel like screaming. Close my eyes. Times like these, my head goes down. Only things I know is behind me all this town. Name me all this town. after time. I've done my sentence, but committed no crime. And by mistakes, I've made a few. I've had my share and kids in my face, but I've gone through. To go on and on and on and on. We are the champions, my friends, and we'll get my fight out to the end. We are the champions. We. Taking my bows and my curtain calls. You brought me fame in a photograph in a ghost today. I thank you all. It's been about a roses, no pleasant cruise. I can see the weed I chopped out of my race, and I never lose. And if you go. Champions, my friends, and we'll get my fight out to the end. We are the champions.